Gente, hoje eu vou trazer para vocês um vídeo que pode ser que te ajude bastante, assim como me ajudou. Eu estava com um problema aqui em casa, que quando eu acionava a descarga, fazia um barulho na pia do banheiro. Fazia um barulho aqui e isso estava gerando um mau cheiro na pia. Muitas vezes você abria a porta do banheiro e entrava, estava com mau cheiro. Eu pesquisei na internet para ver se tinha alguma solução, o que que era, estava pensando que era parte do encanamento que estava com problema. Aí eu fui ver um vídeo de um rapaz que ele mexeu no sifão ali e eu pensei que pudesse ser isso. Eu vim aqui, mexi no sifão e consegui arrumar. É um negócio bem simples que estava acontecendo aqui em casa. O que acontece? Esse sifão aqui, pelo vídeo lá, diz que ele tem que ter uma curva. Tá vendo? Não sei se você consegue ver aqui, ó. E o meu tava reto. Eu tinha deixado ele reto porque esses dias tava querendo começar a entupir aqui, acho que pelo de barba, alguma coisa assim. Aí a água tava descendo meio devagar. Aí eu vim aqui, mexi nele e tal, e acabei deixando ele meio reto, sem angulação. Aí ele falou que tem que deixar, a água tem que empoçar um pouco aqui para não ficar vindo muito ar e não ficar vindo mau cheiro. E era isso que estava acontecendo. Então eu só puxei ele e consegui deixar uma curva nele, ó. Deixei ele com curva, agora eu aciono a descarga e não faz mais barulho aqui e também não vem mais cheiro. Beleza? Espero poder ajudar vocês aí. Muito obrigado.